Sempre tive dentro de mim assim uma vontade de ajudar os outros. A confiança que os muitos faixas pretas da Aliança têm em mim, né? Eu acho que vem do meu lado motivacional, pela minha experiência e por saber que o que eu estou falando para eles chegarem mentalmente da melhor maneira possível naquele momento é verdadeiro. Campeão! Ele é um líder nato, né? Que veio pra somar, um cara que faz o link entre as pessoas. Porque quando eu lutar com o Mário, a gente sabia que um dos dois ia bater. Né? É um talento natural, é uma coisa que ele tem dentro dele. Cara, o Mário é um cara 100% instinto e sentimento. Esse sentimento de estar em todos os mundiais, ele tá muito vivo dentro de mim. Tu é merecedor de 9 vezes campeão mundial. É difícil a gente colocar um ponto alto tendo tantos pontos altos, né? Meu, é seu, é nosso, é tudo nosso. Obrigado. O coração sempre foi muito maior que eu. Assim. O coração era o meu maior defeito, assim, digamos. They can't stay living on the government's dime.